a voz de Deus, sofrendo obedeceu. Foi fiel e grande exemplo de entrega a Deus. Despojou-se de sua vida, trabalhou e amou por Deus. Santo homem de Deus, quero ser santa assim, não temer nem lamentar o que ficou para trás. Na justiça quero andar e ser puro no amar, estar pronto para partir e o menino Deus salvar. A São José roga por mim, valei-me São José. A São José roga por mim, valei-me São José. Eu queria ser como São José, que ao ouvir a voz de Deus, sofrendo obedeceu. Foi fiel e grande exemplo de entrega a Deus. Despojou-se de sua vida, trabalhou e amou por Deus. Santo homem de Deus, quero ser santa sim, não temer nem lamentar o que ficou pra trás. Na justiça quero andar e ser puro no amar, estar pronto pra partir e o menino Deus salvar. A São José roga por mim, São José, roga por mim, valei-me São José. Ai, que delícia, valei-me São José. Gente, que alegria a gente se encontrar mais uma vez aqui na Oficina da Canção. A gente fala mais uma vez assim por dizer, porque de fato a gente tem feito uma experiência única em cada momento que a gente se encontra. Momento de aprendizado, momento para que a gente também aprenda a se rever e a constatar o modo como Deus tão concretamente chama a cada um de nós para que nós, em resposta ao seu amor, possamos oferecer a nossa resposta, a nossa adesão ao seu plano. Aqui eu recebo cantores, cantoras, compositores, artistas, são músicos, a exemplo desses meus queridos que estão aqui do Ministério Excelsis, que me dão a alegria da presença, que nos indicam um caminho, nos indicam um modo de dar esta resposta. Nós seguimos aqui a nossa estrada, porque é uma estrada que a gente está fazendo, e hoje a gente tem a alegria de receber alguém que eu tenho assim na minha lembrança, porque quando eu pensava na associação do Senhor Jesus, quando eu pensava, isso há bastante tempo, viu? Quando eu pensava na Rede Século XXI, não dava para não pensar nela, não dava para lembrar da sua voz. É por isso que com muita alegria a gente recebe hoje a prata da casa, Maria do Rosário. Brisa suave, vento impetuoso, fogo abrasador, água viva. Não se sabe de onde vem e nem pra onde vai, mas a força ele nos dá, traz do alto poder que nos transformará, sobre nós descerá e nos renovará o amor de Deus. Derrama
Rosário, querida, vem pra cá. Oi, Ricardo, que bom estar aqui com você. Seja muito bem-vinda. Sabe uma das coisas que eu mais curto aqui no Oficina da Canção? É justamente o modo como você terminou esta canção. E como eu fiquei aqui, assim, curtindo, rezando com você. Não é? E vendo que você estava até assim, sem pressa. É, cantando, a gente reza mesmo, né? Cantando, rezando as palavras, né? Ministrando para nós esta canção. Então, eu fico muito, muito feliz, viu, de receber você. Como eu lhe disse, é verdade, quando o programa teve seu início, não é? Sim. Eu já me dirigindo à produção, à direção do programa, eu digo a data com a Maria do Rosário, e graças a Deus a gente consegue ter você aqui com a gente. Muito obrigado. Eu que agradeço, Ricardo, porque... Deus nos deu o dom. É presente de Deus. É dom de Deus. E a gente reconhece isso, não é? Reconhece isso com humildade, com sinceridade. Então, vamos colocar a serviço, né? Muito bem, isso mesmo. Quando você fala sobre a questão do reconhecer o dom de Deus, qual foi a tua experiência para reconhecer que aquele dom, aquela prática, vamos dizer assim, como reconhecer que o canto, nossa, isso é dom de Deus, não é? Que caminho você percorreu para esse reconhecimento que é tão importante, tão maduro, tão necessário, não é? Olha, Ricardo, talvez o meu chamado tenha sido o mais simples de todos os simples. Quando eu fui crismada, no dia que eu fui crismada, eu me lembro com emoção, com alegria daquele dia. Eu disse para Jesus de todo o meu coração: Jesus, até hoje me trouxeram aqui, no batismo, na primeira comunhão. Mas naquele dia, quando eu comunguei, eu já tinha sido crismada, eu me ajoelhei e era uma menina, né? Uma mocinha, da idade de Nossa Senhora, quando ficou grávida, 15 anos. E eu disse para Jesus: Senhor, hoje eu estou aqui porque eu quero ser Tua. E o Senhor faça de mim o que o Senhor quiser, o Senhor me leve para o caminho que o Senhor quiser. Não demorou muito, não demorou muito. Que Deus não brinca com a gente, né? Não brinca, e quando a gente não está brincando com Ele, Ele age mais rápido ainda, né? E eu permaneço na minha paróquia, onde eu fui batizada, onde eu recebi os sacramentos, e eu canto na missa lá até hoje, e enquanto eu tiver vida e saúde. E lá na minha paróquia tinha um senhor que ensinava a tocar violão. Eu ganhei um violãozinho da minha tia, madrinha, minha tia Freira. Ela me deu o violão e eu comecei a aprender violão ali na paróquia,
nas salinhas da catequese da paróquia. Aquilo foi algo que aconteceu sem eu programar. Eu não tinha a maturidade de ver que isso era um sinal de Deus. Mas eu fui vivendo. Eu fui vivendo essa dimensão que se colocava à minha vida. E comecei a ajudar a tocar na missa das 19 horas de domingo. Ficava lá na base, né? Tocando meu violãozinho. Uhum. Um dia, a menina que cantava ficou doente e eu precisei substituí-la no microfone. Eu não chegava muito no microfone. Apesar de que em casa a gente tinha um coral, né? Nós tínhamos um coral em família. Eu sempre fazia a primeira voz. Mamãe cantava a terceira voz, papai fazia o baixo, meus irmãos faziam segunda e terceira voz, mas eu era a base. E naquele dia que eu me coloquei para cantar na paróquia, a primeira música que eu cantei ali, no microfone, sozinha, foi "Quando teu pai revelou o segredo a Maria". A partir dali, a minha vida começou a ser mais musical. Mas ali naquele momento você já reconhecia que era um dom de Deus? Sim, reconheci. Reconheci porque eu tive uma força que não era minha. Sim. Eu sempre fui uma menina tímida, por incrível que pareça. Eu sempre fui uma... Mas eu sei o que é isso. Porque uma criança tímida. Eu sou um cara tímido. Mas na hora do ministério, a gente é um trator, não é? A gente derruba qualquer coisa e faz qualquer coisa. Eu sinto isso. Naquele momento que eu cantei aquela música, sim, era como se eu estivesse indo para o céu e nada poderia me deter. Não é esse o sentimento que a gente tem quando está cantando em nome de Deus? No exercício do ministério. É isso mesmo. Você me chamou a atenção também para uma coisa, não é? Quando eu disse para você assim, né, que Deus, ele não brinca com a gente. Não. E aí você disse assim, né? Mas também, principalmente, quando a gente também não brinca com Deus. É, não é, é necessário você, essa seriedade. Você me deu uma corrigida bem boa. Desculpa, não foi intencional. Eu sei que não foi. Mas aí me surgiu justamente a pergunta. O que aconteceu com essa menina que aos 15 anos estava tão segura daquilo que estava fazendo? Olha, eu só posso dizer que é Deus. É a força do sacramento. Eu sinto que foi a força do sacramento. O sacramento não é da confirmação? Deus confirmou na minha vida ali, apesar de ser muito jovenzinha, o que Ele queria de mim. E ali, portas foram se abrindo. Eu sou sincera com você, Ricardo. Por favor. Eu nunca fui atrás de gravar CD, de fazer alguma coisa em televisão. Eu não imaginava isso. Naquele momento, o que eu queria era servir a Deus lá na paróquia Santo Antônio. Era isso, do lado do altar. Do lado do altar, tudo é lindo, tudo é puro, tudo é santo. Porque é para o santo, santo, santo que a gente canta, não é? Olhando um pouquinho a trajetória dessa menina até os 15 anos, quais foram as realidades que justamente ajudaram você para que esse momento ele fosse tão culminante na tua história, Maria do Rosário? Porque essa menina não nasceu para Deus ali no sacramento do crisma, não, não é? Não, não. Foi feito um caminho, não é? Eu tive a graça de nascer numa família católica. Boa. Eu tive essa graça. Isso não é a gente que escolhe, é Deus que dá. Avós católicos, bisavós católicos e pais seriamente católicos. Mamãe talvez foi a pessoa mais mariana que eu conheci na minha vida. A maior devota de Nossa Senhora que eu conheci na minha vida foi minha mamãe. E papai, do Sagrado Coração de Jesus. Ele muito, muito eucarístico, muito do Sagrado Coração de Jesus. Foi, eu diria que foi uma florzinha que nasceu num terreno fértil. Boa, muito bom. Uma florzinha que poderia ter se perdido, poderia ter murchado, poderia ter morrido,
mas teve a graça de nascer num solo fértil. E regada, sabe? Regada a fé. Eu me lembro que nós rezávamos o terço. Ia perguntar agora das lembranças. Elas são tão importantes, sim, não é? Sim, são tão importantes. Nós somos cinco filhos. Cinco filhos. Quatro mulheres e um homem que é meu irmão. E você está em que lugar? Eu sou o número quatro. Você é o número quatro. Eu sou o número quatro, mas eu sou junto com o Paulo. Eu sou gêmea. Então já tínhamos três. Eu não sabia. Eu sou gêmea com meu irmão. Já tínhamos três. São univitelinos? Bivitelinos? Somos bivitelinos. Ele não parece nada comigo, não. Mas assim, fisicamente, né? Mas, então... nós éramos os caçulinhas numa família muito simples, uma família pobre. Cinco irmãos, cinco crianças, quatro menininhas e um menininho. Papai e mamãe trabalhando para poder dar o sustento na nossa casa. Mas sabe que toda vez que eu canto aquela música, faltava tudo, mas a gente nem ligava. E aí eu choro. O importante não faltava. Nós rezávamos o terço toda noite em família. Isso eu lembro como se fosse hoje, sentadinhos assim, rezando o terço. De que maneira isso também impactou seus irmãos? Porque você, a gente já... Essa história conta o quanto que você foi impactada por essa experiência familiar. E seus irmãos? Meus irmãos foram impactados igualmente. Não nessa, né, não tanto dentro da igreja, mas na vida deles. Os três são casados, né? Meus quatro outros irmãos são casados, minhas três irmãs e meu irmão. Mas eles buscaram uma vida de acordo com a vontade de Deus, com a vocação de serem pais e serem mães e serem esposos e esposas. É tão bonito, né? Porque uma vocação é uma resposta, não é? A iniciativa primeira é sempre de Nosso Senhor. Sempre. Né? E cada o passo um de, é dele. E cada um de nós vai dando uma resposta, vai correspondendo a seu modo, não é? Da melhor forma possível. E eles responderam da melhor forma possível. Tem uma irmã agora que recentemente fez 50 anos que começou a namorar. Ai, que lindo. Ela começou a namorar muito jovenzinha, teve só um namorado e depois casou com esse. Uma outra irmã que fez 30 anos de casado também. E sabe, meu irmão fez 11 anos de casado, minha outra irmã também, minha irmã mais velha, ela viveu com seriedade seu casamento, mas teve que interromper esse casamento por motivos que a gente não precisa nem dizer aqui, mas vive com seriedade a sua fé. É isso que é importante, né? Eu acredito que aquelas florezinhas, aquelas cinco florezinhas, foram regadas e foram cultivadas como girassóis, assim, voltadas para o sol. Aquela sementinha nunca vai sair de nós. Ah, isso é coisa mais... Aquilo que aprendemos nunca vai sair do nosso coração. Sim, sim, sim. São sementes do Evangelho. São ninguém pode roubar. Maria do Rosário, tem gente que fala que em boa companhia o tempo passa rápido. E, e já passou, né? Eu concordo inteiramente. Você vai cantar para a gente agora. O que você canta, querida? Olha, eu quero cantar... Eu vou numa ordem linear, assim, de como foi a minha vida. Ah, que bom. Na música. O primeiro trabalho solo que eu fiz, eu quis dedicar a Nossa Senhora. Chama-se Sempre Maria. E foram 10 canções. Entre elas, eu tive a graça de descobrir essa música. Não fui eu que compus, mas descobri essa canção e fiz tudo para divulgar. Hoje ela é muito cantada. Bom... Oh, minha senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente toda a prova da
Vem pra cá, querida.
só em Deus. A sua história com o Nosso Senhor, ela caminha de modo, pelo que eu entendi, não é? Ela caminha de modo, assim, paralelo, junto, unido à questão da tua vocação para a música, não é? Sim, sem dúvida nenhuma. Não é? Você enxerga assim, desta forma? Enxergo. Que é como se as coisas brotassem. Como não? As coisas vieram juntas. Como vieram a gente juntas. Diz no popular, assim, foi um pacote só. Ah, Deus é generoso, ele me deu um pacote, sim. E as coisas foram acontecendo. E a timidez? A timidez foi superada com a música. Foi superada com a música. A timidez foi... Superada. É bonito isso, porque, né? Porque, sinceramente, olha, Ricardo, eu tenho momentos na minha vida, por exemplo, quando eu estudava, eu era a primeira a chegar na classe e a última a sair. Sentava e lá ficava, para não chamar atenção. Por timidez. Chegava mais cedo para que ninguém visse. E saía por último para que ninguém visse. Ficava calada para que ninguém te ouvisse. Entrava, quer dizer, morto, gente, me saia erra, calado. Morri. Não estou aqui. Eu era desse jeito. Mas Deus achou um modo de fazer isso não acontecer. Ah, eu adoro esse tipo de coisa, porque quando você diz assim, né? Aí Deus achou um modo. Conta pra gente, qual foi o modo que Deus achou, então, para trabalhar na sua timidez e te fazer aqui cantar? Como é que trabalhou isso? Eu já disse antes que quando eu canto, não há força que tenha poder sobre mim. Porque não é a minha força que está ali, é Deus que me faz cantar. Então, eu não tenho medo. E não tendo medo, a gente não tem timidez. Uhum. Outra coisa. Sim. Também, outro elemento que eu acho que faz muita diferença na minha vida. Quando eu canto, eu sou 100% feliz. O momento em que a gente... Você sente isso também, tenho certeza. Quando a gente está cantando, a gente é feliz. E é o momento mais bonito e livre da vida da gente, não é? É sim. É sim. Eu gosto muito desse tema, porque ele é um tema assim que fala um pouquinho do nosso trajetório, da nossa trajetória, perdão. Da maneira como a gente vai percebendo e descobrindo os desígnios de Deus para a vida da gente. Imagino que não tenha sido sempre assim. Imagino que deve ter acontecido também um momento na sua vida em que você compreendeu que se tratava de um serviço. Eu lembro muito bem quando, como cantor também, como compositor, ministro de música, quando eu fui percebendo que não era mais somente pelo prazer de cantar, embora cantar dá um prazer tremendo. Muito. Mas também era o exercício da música por conta de um não somente de um ofício, mas de um serviço que tem que ser prestado. Um serviço. Você passou por isso, naturalmente, claro, não é? Claro que sim. E o que me vem à mente até hoje, e virá, eu tenho certeza, até o fim da minha vida terrena, é que eu vou responder por isso. Um dia eu estarei diante de Jesus. E o que eu vou trazer nas minhas mãos? E o que eu vou entregar para Ele? É um dom que precisa ser realizado. Se a gente não fizer, ai de nós, se nós não fizermos isso. Porque a gente vai amadurecendo, não é, Ricardo? Uma coisa era aquela menininha de 15 anos... Depois que, por mais madura que fosse, era uma menina de 15 anos. Sem experiência de vida nenhuma. Muito, muito da casa, da vida, da família. E aí, Deus me colocou aqui nesta obra. Eu tinha 21 anos quando comecei a trabalhar aqui. Quando comecei a construir o reino de Deus por esta obra. Então, eu era também uma jovenzinha muito inexperiente. E você tem um santo, devido orgulho dessa história, não é? Tenho, porque são 35 anos da minha vida, sabe? Quer dizer, não é que sejam 35 anos da sua vida, é a sua vida, né? É a minha vida, sabe? Eu era muito jovem e eu vejo... Por isso que eu fui falando para você no começo, Deus foi abrindo as portas. Quando eu comecei a
trabalhar aqui, eu já prestava um serviço na minha paróquia e já cantava. Só que foi aqui que tudo floresceu. Foi aqui que Deus, em seu desígnio, me colocou na frente de um microfone e de uma gravadora. E tímida, e ainda muito tímida, com muito medo. Mas foi através das portas que Jesus foi abrindo. Isso aconteceu de forma natural. Como é que você se relacionou com as exigências de um ofício profissional? Como é que você foi, como é que você se relacionou com aquelas necessidades próprias, não é do, sim, sim, do cantar, não é da, de uma, um trabalho que precisava reunir também outras pessoas, não era somente você e o seu violão, não, mas um produtor, não é? Um produtor, um arranjador, uma produtora, e todas essas outras realidades que comportam, não, uma produção musical. Como é que você se relacionou com essas coisas? Foi fácil? Não, não foi fácil, não. Por que não foi fácil? Não foi fácil porque a gente tem medo do desconhecido. Todas as pessoas têm medo do que não fizeram ainda, não é verdade? Uhum. Do desconhecido. E quando eu cheguei pela primeira vez no estúdio das Paulinas, eu me lembro bem quando foi, como foi, do jeito que foi. Que ano foi esse? Conta pra gente, você lembra? Foi dia 7 de abril de 91. Você lembra da data? Eu lembro até a roupa que eu estava. Jesus Maria e José, tão marcante que foi. É, porque eu cheguei... Imagino que tenha sido marcante assim de tudo que é jeito, né? E foi primeiro, porque eu fui de ônibus para São Paulo. Eu sou do interior. Né? Eu cheguei lá em São Paulo de ônibus para pegar metrô sozinha. Para ir lá no estúdio da Rua Botucatu, das Paulinas, que você já foi muitas vezes lá. E chegou lá naquele baita... Tava chovendo. Aquele baita estúdio, né? Ele é grandão. Aquele estúdio, aquele estúdio maravilhoso. E quando eu cheguei lá... Eu estava meio zonza, porque eu tinha vindo de ônibus, pegado metrô, primeira vez na minha vida que eu tinha pegado um metrô sozinha, e com chuva e tudo mais. Eu cheguei lá, me lembro ainda, o Djalma Wolff, que foi o primeiro arranjador que eu tive contato ali nas Paulinas. E quando eu entrei naquele estúdio, ele falou assim para mim. O Cáter estava junto, porque foi ele que me levou lá no estúdio, né? Foi ele que me encaminhou. E o Djalma falou assim, olha, você põe o fone, entra lá e começa a cantar. Sim, eu pus o fone, eu comecei a ouvir. Podia o arranjo. Podia ter orientado um pouquinho melhor. Foi, né? Assim a frase, eu me lembro bem como foi. E ele falou, então você ouve e começa a cantar. Tá bom, coloquei. A música era Doce é Sentir. Comecei a ouvir o arranjo. Na, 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 e comecei a cantar. Doce é sentir, pá, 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 pá. Fui até o fim. Aí quando eu terminei de cantar, acabou o arranjo, ele falou, pronto, tá gravado. Essa foi a minha primeira experiência. Simples assim. Simples assim. Você não precisou repetir, você não precisou... Nessa música, não. Você já foi bacana, já foi afinada, já então, foi então, mas era tudo muito novo pra mim, porque eu não sabia que podia repetir, eu não sabia nada. Então você foi lá e disse assim, eu vou fazer esse negócio aqui tão bem feito que vai ser só uma vez e acabou. Eu não sabia que podia, eu não tinha experiência nenhuma de estúdio. Bendita inexperiência, né? Que te valeu. Que me valeu. Que te valeu resolver a canção ali na gravação. Resolvi de uma a canção vez só. E aí nós tínhamos outras canções para gravar, não naquele dia, mas em outros dias. E aí a gente vai também amadurecendo nisso aí, né? Aí segunda a gente... vez que você fala em amadurecimento, nessa tua caminhada, até esse momento, você dando uma olhada para trás, o que foi que mais amadureceu em você? A fé. A fé. A fé. Acreditar que eu nunca estava sozinha. Acreditar que eu não estava sozinha. Porque quando a gente nasce numa família que
com que foi cultivada a fé, mas também quando a gente tem que se virar na vida, né? Eu comecei a trabalhar muito jovem, eu comecei a trabalhar com 15 anos, trabalhar fora com 15 anos, eu comecei a estudar de noite, né? A gente faz aquela trajetória que os jovens agora não têm tanto essa trajetória, mas tem muita gente que ainda vive essa dimensão de trabalhar de dia e estudar de noite, mas não tão jovenzinhos, talvez, como eu comecei a fazer isso. E a gente tem que enfrentar a vida com a coragem. E eu não tinha muita coragem. Minha, não. Eu tinha coragem de confiar em Deus. E essa fé foi amadurecendo, sinceramente. E o auge, o cume do amadurecimento da minha fé, sabe que dia que foi? Eu não. Você não me contou ainda, mulher. O dia que papai morreu. Naquele dia, ou eu tinha fé, ou eu morria junto. Então, o sofrimento, os desafios da vida da gente não precisam ser sofridos, mas os desafios da vida da gente, se não, no meu caso, se eu não tivesse fé, eu não teria enfrentado. De que maneira esse episódio na sua vida, ele repercutiu na tua missão? O de porque papai? É um do seu pai, porque é bacana, porque o trajeto da sua história é uma... A sua história é uma história vocacional. É. A sua história é uma história de vocação. É. E dizendo isso, não estou dizendo assim que isso acontece somente com você. Acontece é que você tem a graça de entender que Deus estava ali na sua história lhe chamando, lhe fazendo entender o seu caminho. E dando sinais. Porque, na verdade, a história de cada um de nós é uma história vocacional, no sentido que Deus nos chamou para a vida, não é? E bendito seja Deus que cai lá, a gente cria um pouco de juízo, não é? E a gente começa a entender Deus na nossa história, não é verdade? Então, eu fiquei curioso aqui, imaginando, não é? De que forma esse episódio da morte do seu pai, amadurecendo a sua fé, transbordou no seu ministério. Olha, Ricardo, eu tive a graça, nesse dia, no dia que papai morreu, dia 3 de agosto, primeira sexta-feira, 3 horas da tarde, Nossa Senhora das datas certas, você é... dia 3 de agosto... Encontrei muitas mulheres que sabem as datas todas, mas você tá... Lembra a cor da roupa? Se era de tarde, de noite, se chovia, lembro. Se metrô tava cheio. A gente tem isso de lembrar, né? Mulheres têm esse poder. Isso, Nossa Senhora das Memórias Boas, rogai por nós. Amém. E nesse dia que papai foi, pra você ver que ele era do coração de Jesus, ele morreu às 3 da tarde, por volta das 3 da tarde, numa primeira sexta-feira do mês. Vixe. E... Que lindo. No velório de papai, teve missa com sacerdotes. E eu tive a graça de tocar violão e cantar as músicas que ele mais gostava. Naquilo ali, naquele episódio, naquela circunstância, eu vi que a força não era minha. O dom era o que Deus tinha me dado, mas a força de estar ali, vendo papai no caixão ali, e na missa de corpo presente dele, a força vem. E a partir dali, eu tive que assumir mais ainda a minha mamãe que ficava, né? Porque era eu que estava em casa. Eu que estava com eles. E eu, então, a partir dali, com mais amor ainda, eu assumi ali as rédeas da casa, né? De cuidar de mamãe, de estar junto. Mas eu vejo também com muita clareza que naquele ano de 2007 foi um ano que foi mudando a minha vida. E eu fui caminhando, eu trabalhava, tinha uma vida intensa de trabalho aqui, uma vida intensa de trabalho como editora da revista. Fui editora dessa revista Brasil Cristão durante 12 anos com mão de ferro, levando a sério o trabalho. Tem muito trabalho escrito também. Deus me deu a graça de trabalhar na escrita. Mas aí, de 2007 a 2009, eu trabalhei muito aqui e fora também, viajando os fins de semana. E no ano de 2009, dia 9 de abril,
Era uma quinta-feira santa. Era uma quinta-feira santa. Eu tive febre. E ali, eu fiquei 30 dias com essa febre. Ninguém sabia o que eu tinha. Eu fui ficando mais doente, mais doente. Levou 10 meses para descobrir o que eu tinha. Eu tenho uma doença autoimune, artrite reumatoide, mais controlada. E a partir daquele evento, então, desde a morte de papai até essa doença que me privou de estar aqui 2 anos, eu saí no dia 9 de abril de 2009 e voltei em janeiro de 2011. Poxa. Isso me... Prova, hein? Prova, prova. Que prova. Com uma agenda cheia, com muito trabalho, com você, muito... Você passou na prova? Eu penso que sim. Porque nesse tempo, Deus colocou uma pessoa na minha vida que me orientou espiritualmente. Legal. E na vida. Diretor espiritual? Sim, Dom Murilo Krieger. Mesmo à distância, ele... foi mantendo contato comigo, isso desde a morte de papai. A gente já tinha um contato aqui pela TV, que eu já conhecia há bastante tempo, mas foi Deus que colocou, eu reconheço, Dom Murilo para ir me orientando. Na minha vida pessoal. Mas a minha pergunta permanece, não é? A maneira como o evento da morte do seu pai repercutiu no exercício do teu ministério, da tua missão. Porque ali, no exercício do ministério, sim, eu tinha a certeza de que existia vida eterna. Eu tinha certeza de que a força de Deus vem na hora certa. Existe algo que se chama graça de Estado. E eu senti isso no velório de papai, na morte de papai, e eu saí mais forte. Eu saí muito mais forte. Então, no momento em que eu chegava em algum lugar, eu chegava numa cidade, eu chegava numa paróquia, eu chegava num evento, era aquela força que eu tive ali que era mais ainda demonstrada pelo ministério. E a gente não escolhe isso, Ricardo, você sabe. As pessoas percebem quando a força é da gente e quando a força é de Deus. Se tem Espírito Santo agindo, as pessoas percebem. E aquilo muda a vida da pessoa. Então eu chego à conclusão, nada é a gente que faz. É só deixar Deus agir na nossa vida. E à medida, eu penso que é exatamente isso, não é? Mas também tenho certeza, né, que é muito importante que a gente vá entendendo essas realidades e que a gente vá respondendo. Respondendo. Mesmo que seja timidamente, mesmo que seja sem muitas forças, mesmo que seja sem entender, mas é por conta que a iniciativa, de fato, é sempre de nosso Senhor, não é? É. Eu acho muito bonito a gente pensar na nossa religião, não é? Nós. Cristãos, é lindo, A nossa vivência cristã é uma resposta, não é? A gente não reza assim para invocar Deus, porque Deus já se entregou por nós. A nossa oração é sempre uma resposta, né? Quanto mais cristão, cada vez mais consciente, é aquele que entende que a vida dele é uma resposta a um amor que já foi nos dado. Demonstrado. Eu sei que a gente pede, vem Jesus, a gente pede, vem Espírito Santo, a gente pede, Senhor, venha sobre mim a sua graça. Mas isto já houve. Deus nos amou, nos deu Jesus para morrer por nós. E a nossa vida toda é uma resposta a este amor. Portanto, tem a timidez, a pequenez, a fraqueza dos nossos passos. E tem também a iniciativa. Tem que ter uma iniciativa nossa. Se a gente não dá o passo, Deus não pode agir. É o que me chama bastante atenção na sua história. Se eu estiver errado, você vai dizer, Ricardo, você está completamente errado. Você está tá doido, Ricardinho. Acho que não está, não. Você não sabe do que eu falar ainda, mulher. Ah, mas você é um homem de Deus. O que me chama atenção na sua história é que você tem uma fala, inclusive, que ela tende a ressaltar um pouco a tua timidez, a tua pequenez, aspectos que eles não te engrandecem. Mas você é uma força pra caramba. Você é muito forte. Porque a tua história vai contando isso, né? Vai contando. E sabe o que eu descobri lá de 2009 a 2011?
dizendo assim no popular, por mais fraca que você queira dizer que você é, você é uma mulher forte pra caramba. Tua história diz isso. Tô errado? É. Pode ser que eu esteja dizendo alguma coisa. Mas errada. É isso que eu descobri ainda mais nesse inter aí, e nesse inter da doença. Daquele estado que eu fiquei, que mamãe dava banho em mim, eu não conseguia levantar, eu perdi quase toda a visão, eu não conseguia me locomover, eu não ia no laboratório, o laboratório vinha tirar meu sangue, eu não conseguia mais andar, eu ficava deitada. E aí Jesus colocou uma frase na minha vida, para eu rezar: Jesus, força da minha fraqueza, socorrei-me. Então aí, para mim, ficou mais evidente que Deus é que dava força. Jesus, força da minha fraqueza, socorrei-me. Eu não tinha força, Ricardo, para abrir a tampinha do termômetro, para medir a febre. Dores em todas as articulações do corpo, dores atrozes, dores horríveis, febre, mal-estar. Nesse tempo, a tua experiência com a música, como com é que ela música, aconteceu? Ela foi... Eu não podia... saí para cantar, eu estava em casa. Sim, porque também eu, né, rezava muito maior do que essa. E as músicas foram vindo. Eu fui compondo. O que você compôs nesse tempo? Força da minha fraqueza. Eu compus Maria Porta do Céu. Eu compus Deus é Fiel. E foram músicas... Ah, sim... Vem Espírito Santo, uma música que ecoava na minha cabeça. Oh, vem Espírito Santo, vem. E tinha até o contracanto. Os teus sete dons vêm nos dar. Isso tudo bailava na minha cabeça. E o que eu fazia? Eu levantava com dificuldade e escrever, com a minha mãozinha toda cheia de dor. Eu ia escrever isso. Eu ia tentar fazer isso. E nisso também a maturidade do maior passo da minha vida. Opa! O passo mais importante da minha vida eu dei a partir da morte de papai até o ano de 2010. Eu me entreguei a Jesus e eu dei a Ele o que eu tinha para dar. A virgindade. Eu fiz a consagração da virgindade. Mas é Ele que fez consagração primeiro em mim. Pois é, aquilo que eu dizia para você. Ele me é tão escolheu. Bonito, né? É sempre uma resposta, não é? Ele me escolheu. É você, não é? Que no seu modo de entender as coisas... É, o meu modo é esse. Você percebe que a melhor forma de corresponder a tanto amor que você recebeu é entregando-se inteiramente a Ele. Olha, Ricardo, eu gosto muito de Santa Terezinha. Eu gosto muito dela. Então, nós somos dois. Você também, né? Então, e ela fala assim, Jesus se antecipou na minha vida. Jesus se antecipou me fazendo não sofrer certas coisas que muita gente sofre. Então, eu sinto que Jesus me preservou de tantas coisas por mérito meu. Não, porque Ele já tinha me escolhido e eu não sabia. Oh, que coisa, mas olha, eu tenho grandes satisfações aqui na Oficina da Canção. Eu gosto de falar sobre elas, não é? Uma delas é poder, assim, bem de coração, bem sinceramente, é poder oferecer para você falar sobre essas coisas, te escutar. É, talvez eu nunca tenha falado tão detalhadamente. E você isso. Contar sobre essas coisas, porque eu imagino que, inclusive, espero ter está tendo a possibilidade, né, de oferecer para você essa conversa, que, inclusive, ela siga animando os seus próximos passos. Entende que, terminando aqui o programa, você vai para casa e você vai estar fortalecida, iluminada pela presença de Deus. Da alegria, né? A gente, que espetáculo. Sabe, a gente volta atrás, porque não é todo dia que a gente volta atrás. Então, né? Seja muito bem-vindo aqui à Oficina da Canção, dessa vez e nas próximas que você voltará. O que você canta para a gente agora, querida? Eu vou cantar, então, o Força da Minha Fraqueza, né? Escolha, o pessoal está aqui para te então, atender. Então, esse Força da Minha Fraqueza... Eu sinto que pode ajudar as pessoas. Canta que depois a gente conversa. As pessoas só que sofrem. Só para a gente aproveitar melhor o seu tempo. As pessoas que estão doentes. As pessoas que estão sem sentido na vida. A dor produz muito, viu? O sofrimento produz. E traz alegria.
Jesus é minha rocha, eu não vou desanimar. As cruzes desta vida, com Ele vou carregar. Nem o mal e nem a dor, nada vai me derrubar. Porque a minha confiança, nele vou depositar. Jesus, força da minha fraqueza, confio no teu amor, creio no teu poder. Jesus, tua presença é vitoriosa, nenhum mal eu vou temer. Contigo à minha frente, tenho tudo. Jesus é a verdade, Ele veio me ensinar a chamar a Deus de Pai, sempre amar e perdoar. Palavra de vida eterna, só Ele tem pra dar. Por isso a minha confiança, nele vou depositar. Jesus, força da minha fraqueza, confio no teu amor, eu creio no teu poder. Jesus, tua presença é vitoriosa, nenhum mal eu vou temer. Contigo a minha frente, tenho tudo. Jesus é o meu Senhor e não vai me abandonar. Um lugar bem ao seu lado, Ele foi me preparar. Combati do bom combate, junto dEle vou ficar. Porque a minha confiança, eu sei em quem eu depositei. Jesus, força da minha fraqueza, confio no teu amor, eu creio no teu poder. Jesus, tua presença é vitoriosa, nenhum mal eu vou temer. Contigo à minha frente, eu tenho tudo. Confio no teu amor, eu creio no teu poder. Jesus, Jesus, contigo tenho tudo. Teu manto vim tocar, tua bênção vim buscar. Eu te peço, Deus de amor, olha pra mim. Minha vida vim te dar, os meus sonhos te entregar. Eu te peço, meu Jesus, olha pra mim. Olha
tenho tempo pra ficar. Sei que aqui é o meu lugar. Eu te peço, Deus de amor, olha pra mim. Tenho tanto pra contar e o Senhor pra me escutar. Eu te peço, meu Jesus, olha pra mim. Olha pra mim, bem nos meus olhos. Olha aqui dentro do meu coração. Chega mais perto de mim, meu Salvador. Estou aqui pra mergulhar no teu amor. Vim aqui pra te adorar. Hoje eu quero te louvar, porque creio, Deus de amor, olhas pra mim. Teu poder vai me curar, tua força me animar. E eu vejo e sinto, Jesus, que olhas pra mim. Pra cá, querida. Tô indo, tô chegando. É uma alegria muito grande te receber, também porque a gente celebra um pouco a história, não é? Você tem um pouco da história da Associação do Senhor Jesus. Caminhos. E a gente tem tanto para agradecer. São paralelos. É? Especialmente a quem agora nos acompanha. E nos dá a alegria da gente receber aqui na Oficina da Canção, Maria do Rosário. Não é? Obrigado, porque imagino que tem tanta gente que, assim como a Maria do Rosário, acompanha a história desta obra. Acredita nela, acredita na sua inspiração. Está presente, rezando por esta obra de evangelização e também tornando-se um sócio. Então, aqui um agradecimento imenso a você que já é sócio da Associação do Senhor Jesus. E aqui um convite para que você, especialmente nos acompanhando aqui, diga: puxa vida, que coisa boa, que coisa bonita, que coisa bem feita, que coisa que evangeliza o coração da gente. E venha fazer parte conosco, tá bom? Nosso telefone, você entra em contato no 0 operadora 19 3871-9620. E um convite para que você também nos siga no nosso Instagram, Oficina da Canção. É muito bacana nos acompanhar no Instagram, porque você vai acompanhar as produções e você vai poder também entrar em contato com a gente. A gente vai querer sempre saber quem é que você gostaria de ver aqui no programa. Basta começar a seguir Oficina da Canção. Que bom. Maria do Rosário, você já pensou em desistir? Já. Já. Pode contar pra gente? Posso. Conte. Essa música, Olha Pra Mim. O dia que eu rezei isso, sempre as minhas orações são meio musicais. São o quê? Meio musicais. Ah, são musicais. É. É porque naquela é um transbordamento, noite, né? Naquela noite eu estava tão triste, tão triste, tão triste. Eu peguei meu violãozinho, aquele meu violãozinho, e comecei lá na minha cama, em cima da minha cama, a rezar. E eu disse para Jesus, com toda a firmeza: Jesus, olha para mim.
Olha para mim, tipo Senhor. Tipo assim, né? Puxa vida. Olha aqui, as pessoas veem a aparência da gente, mas só o Senhor vê o coração. Meu coração está destruído. Eu não quero mais cantar. É um ministério muito pesado. É muito difícil. É um ministério de alegria, mas de muitas lágrimas. Você confirma isso, né, Ricardo? Sem dúvida. É, não parece, mas tudo nos custa muito. Muito, muito. Custa muito. Desgasta. E tem o fator que, sinceramente, eu na minha ingenuidade não imaginava que tinha, o fator competição. Existe. Mas aí vem o amadurecimento, né? Aí vem amadurecer para a gente contornar tudo isso. Mas na época eu não tinha essa maturidade. Entendo. No ano de 2000. Então, naquele momento ali, você estava jogando a toalha. Dizendo, joguei. Não, eu falei, Jesus, conta. Eu não quero mais dar isso para quem suporta. Dá isso para alguma outra pessoa. E eu comecei a rezar ali. Olha para mim, mas chorando mesmo. Chorando e soluçando. Olha para mim, bem dos meus olhos. Olha que dentro, Jesus, do meu coração. Tem um pedacinho da música que fala... Tenho tanto para contar e o Senhor para me escutar. Naquele dia e naquele momento eu só tinha Jesus para me escutar. Para quem que eu ia falar? Eu tinha medo de escandalizar as pessoas. Eu posso dizer para você hoje, você já deve ter sentido isso na sua vida, não? O momento que a gente, de tanto sofrimento... Você fala, não, eu não quero mais. Eu quero viver uma coisinha mais simples. Mas que não passe por um calvário tão grande. Doce engano, né? É. Era uma oração, assim, com todo respeito a sua oração. Mas a minha cruz é essa. Sim. E aí eu fui cantando, eu fui rezando. E... Olha onde é que você está aqui hoje, né? E ali, até as 2:00 da manhã, às 3:00 da manhã, eu estava no quarto fechado. Eu morava sempre morei com os meus pais, mas naquele dia eu fui deitar e não estava bem, e estava chorando e tal. E aí, lá pelas tantas, a lágrima de tristeza se transformou em lágrima de alegria. Vim aqui para te adorar. Deus tem o poder de converter. Porque você também ali se rendeu, digamos assim. Me rendi. Eu falei, tá bom, Jesus. Tá bom. Não tem hora que a gente fala meio bicudo assim. Tá bom. Tá bom. Não, não enche, não. Tudo bem. Vamos embora. Tudo bem. Maria do Rosário, do lugar onde você está hoje, olhando a sua trajetória, à medida que você foi caminhando, qual é a tua apreciação hoje a respeito do cenário da música católica? Uma multiplicação muito grande de... ministérios e bandas e cantores. Porque nós somos lá os primeirinhos, né, Ricardo? Uhum. Nós somos lá aqueles primeiros. Mas eu vejo, não é uma crítica. É talvez uma sugestão. Não posso fazer críticas. Mas posso sugerir. Eu penso que é uma responsabilidade de todos nós. Que nós vivemos já tudo isso. A gente se colocar, né? Porque a gente tá continuamente construindo uma história. São 30 anos de serviço. Tá, mas qual é a sua crítica? A minha crítica porque é... Porque as críticas constroem a gente. Mais oração. Muito mais oração. E talvez o terceiro, e um pouquinho mais de oração. Mais oração. Estou brincando, isso, só para a gente distensionar. Isso é a primeira. Um primeira, mais oração. Menos planejamentos humanos. Porque Deus, ele vai abrindo as portas para a gente. E ele vai mostrando. Quem reza, escuta a voz de Deus. E quem escuta a voz de Deus, sabe qual é a vontade de Deus. Daí que eu quero chegar. E também, menos... Exigências. A gente anda aí pelo Brasil e pelo mundo, nós sabemos que muitas exigências são feitas. E também porque vocês recebem ao longo desses anos todos o número gigante de cantores, cantoras, músicos, instrumentistas aqui na Rede Século XXI. Sim, também. E você também tem essa experiência. A gente tem experiência de ir aos lugares, tantos mais
os mais desfavorecidos como os mais favorecidos. Você já deve ter passado por isso também. Graças não fazer tanta exigência. Nós somos ministros. Nós somos artistas. Mas, antes de tudo, nós somos ministros de quem é a verdadeira estrela. Eu penso, Maria do Rosário, assim, que penso que você não deve ter medo nenhum de falar sobre esses assuntos, porque ainda em tempos como este que nós estamos vivendo agora, que são tempos com as suas exigências próprias, não é? Ainda tem gente escolhendo voar na melhor categoria, ainda tem gente que se recusa a ficar num hotel que não seja de acordo com o conforto que tem, então... ainda tem gente, não é, com exigências que elas são completamente... Elas são discrepantes com a realidade. Com a realidade e com o exercício da missão. Porque a missão, ela se mostra de acordo como ela é vivida. Isso também foi amadurecimento na minha vida. Porque a gente sabe, Ricardo, que em muitos lugares que a gente vai, muitos, inúmeros, são paróquias, são comunidades que arrecadam aquele valor com bolo, com pastel, com coxinha, sabe? Aquelas senhorinhas e senhorzinhos que dão a sua vida para fazer aquela comunidade receber alguém. Olha, a sua palavra ela é muito bem-vinda, viu, minha querida? Porque não se constrói, não é, este serviço. É serviço. Da música, não é? Sem levar em conta essas coisas que você está dizendo. E eu penso que em todos os momentos da trajetória de cada um de nós, a gente tem que ter essas coisas bem claras, como você está dizendo. Continue, por favor. Então, menos exigências e mais amor. O amor abre as portas para a gente. O amor faz a gente voar de madrugada naquele voo mais barato. Faz a gente esperar em aeroporto horas e horas. Faz a gente ficar na casa da família e não no hotel. Quantas vezes, não é, Ricardo? Isso mesmo. Quantas vezes a gente precisou ficar naquela casa mais simplesinha, mas com todo o carinho que aquelas pessoas ofereciam para nós. E mesmo depois, se o artista ele vai... logrando, digamos assim, mais renome, visibilidade, né? Mais renome. E ele vai ficando mais famoso, ela vai ficando mais famosa, não é? É possível que exista, inclusive, um tratamento diferente, porque se trata de uma pessoa muito conhecida, sim, e que ela precisa, inclusive, de um certo pela cuidado da produção, né? Para que a pessoa possa exercer o seu ministério, inclusive para a integridade física e tudo mais. Pela Entretanto, segurança. Ninguém pode esquecer disso que você está dizendo, entende? Isso que eu estou querendo deixar bem claro. E aquele momento que as pessoas gostam tanto, que eu nem entendo muito porquê, mas as pessoas gostam de tirar uma fotografia com a gente. De ganhar um abraço, né? De ganhar um oi, um sorriso, de estar pertinho ali. Isso é impagável. Jesus ficava no meio do povo. Jesus não se colocava longe das pessoas. E mesmo, eu repito, e mesmo que um determinado artista, ele tenha... pela força do seu ministério, que ele não vai poder ficar com as pessoas o tempo inteiro, que isso deverá ser de forma organizada. Não dá para simplesmente... Mas de forma organizada dá. É, exatamente, mas por isso que eu digo que é bacana você falar, porque isso cabe para todas as realidades. Olha, não é nada mais do que amor isso, né? É pagar amor com amor. As pessoas querem ouvir a gente cantando. As pessoas querem a presença da gente ali porque um dia nos deu o Senhor este dom e nós vamos semeando essa vocação. E pelo mundo eu vou cantando teu amor. Colin, gosto muito. Pois disponível estou para servir-te, Senhor. Se a gente tiver isso em mente, a gente vai fazer com
menos exigências. Não que a gente não precise de um lugarzinho bom para ficar, de uma caminha limpa para dormir. Não que a gente não precise de momentos em que a gente precisa de sossego. De sossego também. Estar num lugar porque... que não seja muito barulhento, que a gente precise dormir para trabalhar no outro dia. Porque esse tipo às de vezes coisa, né? As pessoas, de tanto quererem conversar e estar com a gente, não deixam nem a gente descansar. Mas não impede que a gente seja mais povo. Eu vejo dessa forma. Talvez pela minha trajetória, eu vejo dessa forma. Eu entendo que você, inclusive, você, a sua fala é que, num determinado momento, coisas nesta direção, elas atingiram você muito fortemente e, por conta de um caminho de maturidade que você estava fazendo, você pensou em desistir, jogar a toalha. Sim, porque tem muita dificuldade. Você concorda com isso, né, Ricardo? Sim, claro. E aí, não deu para eu jogar a toalha. Não deu porque... Porque Nosso Senhor transformou a lágrima num sorriso. Não dá mais para voltar. A cabeça da gente funciona com música, né? É. O barco já estava em alto mar, eu não tinha como voltar. E caminhei. Do ano 2000 em diante, hoje nós estamos no ano 2021, portanto, são 21 anos depois desse pedido que eu fiz, que não era o certo. Eu pedi o que estava no meu coração, Deus me deu o que estava no coração dele. Virou canção, virou CD, virou música, virou recado. Mas é muito lindo isso, porque é quando a vida da gente ela se transforma em canção e aí ela atinge a experiência de outras pessoas, não é? Porque muitas pessoas, inclusive escutando a gente aqui, quando escutar essa canção e trazer essa sua canção para a vida delas, elas vão cantar com mais sentido ainda. Porque quem é que não vive um momento na sua trajetória em que gostaria de ter as canções, as palavras que Nosso Senhor lhe deu e dizer, olha para mim, Senhor, olha nos meus olhos, puxa vida, olha aqui o meu coração. Não é? E essa sua experiência transbordada numa canção, ela acaba sendo um serviço, minha amiga. Pois é, e essa música, sabe para que é utilizada essa música? Para adoração. Em muitos lugares, outro dia eu recebi um vídeo no meu WhatsApp, que lá na Catedral de Natal, eles estavam fazendo adoração com essa canção. E um coro, um coral cantando. Olha para mim, diante de Jesus sacramentado. Quando que eu ia imaginar que aquela minha tristeza ia se transformar num hino de adoração? Hoje você já é uma mulher rendida a toda essa realidade? Sou, sou. Não que seja fácil. Sim. Mas o que eu vou fazer se eu não fizer o que mais me dá alegria na vida? Tô me lembrando de outra canção agora. Seduziste-me, Senhor. Eu me deixei seduzir. Numa luta desigual. Dominaste-me, Senhor. E foi tua vitória. É isso aí, Ricardo. E também tem um outro momento na minha vida que faz com que o meu trabalho agora seja tão direcionado. Existe algo que se chama Mãos Ensanguentadas de Jesus. Deus me colocou nessa dimensão porque Ele quis. É vontade dEle. Foram acontecendo as coisas. E desde o ano de 2002, setembro de 2002, eu estou intimamente ligada a essa realidade de Mãos Ensanguentadas de Jesus. A gente termina aqui a nossa entrevista, o nosso bate-papo. Com gosto de quero mais, não é tão bonito isso, porque é uma vida compartilhada, a gente caminhou bastante na tua história, mas é sensacional, não é? Como a gente vê que o processo ele continua, não é? Está aqui novamente Nosso Senhor trabalhando no seu coração, através de suas mãos ensanguentadas. Puxa vida, que espetáculo. Maria do Rosário, muito obrigado, viu? Eu que obrigado agradeço, por sua presença. Ricardo. Tão bom conversar com você. É um dos presentaços que eu tenho aqui no Oficina da Canção, porque eu nem saberia quando é que a gente ia conseguir sentar para bater um papo.
E pra muito gente difícil, abrir, né? A gente abriu o coração. Então, você imagina como é que eu me sinto privilegiado. Obrigado por sua presença. Eu agradeço. Deus lhe abençoe. Obrigado pelo modo tão carinhoso de me receber aqui na Rede Século XXI. Seja bem-vindo. Tenho sido recebido assim com tanto carinho. Muito obrigado. O que você canta pra gente agora no final? Vem tocar em mim, mãos ensanguentadas de Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus. Vai, minha filha, coragem. Deus é bom e te ama muito. Jesus, coloca tuas mãos benditas, ensanguentadas, chagadas e abertas sobre mim neste momento. Sinto-me completamente sem forças para prosseguir carregando as minhas cruzes. Preciso que a força e o poder de tuas mãos, que suportaram a mais profunda dor ao serem pregadas na cruz, reergam-me e curem-me agora. Jesus, não peço somente por mim, mas também por todos aqueles que mais amo. Nós precisamos desesperadamente de cura física e espiritual, através do toque consolador de tuas mãos ensanguentadas e infinitamente poderosas. Eu reconheço, apesar de toda a minha limitação, da infinidade dos meus pecados, que és Deus, onipotente, misericordioso, para agir agora em nossa vida e realizar o impossível. Peça o impossível para a sua vida agora. Canta comigo.